Esse próximo som chama-se No Agreement. Heráclio Dornelas e Pamela Maranhão. Écoute. O Agreement no Trans, Heráclio Dornelas e Pamela Maranhão, obrigado pela energia. Essa é uma composição de Fela Kuti, que foi gravada com a direção do Heráclio Dornelas, que é baterista, aqui no estúdio em João Pessoa, com a participação da cantora de São Luís do Maranhão, a Pamela Maranhão, e também contou com a participação do baixista chileno, residente na Praia da Pipa, o Álvaro Quintães, que já participou de grupos de Afrobeat e também participou de grandes festivais como Lollapalooza, Chile, Montreux, entre outros festivais. Obrigado, Heráclito Dornelas. Boa noite. Volto tocando Edson Gomes. ZYC 996 105.